magia. E aê, DJ, qual é dessa magia? Quando tu solta o tambor, elas perdem a linha. Quando tu solta o tambor, elas se enfeitiça. Tum, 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 tum. Que elas vão mexer o bumbum. Só aquele pontinho que ela estiga qualquer um. Essas mina me estiga, elas param na ponta e fica. Paralisa, me alucina e rebola em cima na pica. Ei, DJ, qual é a que cê tem que essas mina se amarra? Quando solta aqui